Opa. Ali passa o rio, Rio Gavião. Essa é a BA-263, que liga a Vitória da Conquista a Jacaraci. Ali tem uma aguada. Tem um projeto de asfalto aqui para sair esse ano ainda. Agora, desde quando eu era pequeno, tenho 40 anos, desde quando eu era pequeno tem esse projeto aqui, mas dizem que a licitação já foi feita e ganhou uma empresa lá do Maranhão. Agora nós vamos ali no Aguada do Gado. Aqui é dividido em três fazendas. Aquela casa velha lá, para lá do gado, para cá é uma. Pra lá é outra, aí salta um vizinho e depois tem outra lá que é vizinho com a Vila Irundiara. Opa! Aqui agora é na época da seca, tá vendo tudo, vegetação tudo seca. Tudo seca, pouca coisa verde. Mas na época das águas, aqui é tudo verdinho. Aqui você só vê tudo verde. Aqui é 6 meses, dizem os antigos, que aqui é 6 meses vivendo e 6 morrendo. 6 meses de chuvas e 6 meses de secas. Aqui a rede elétrica é trifásica. Vou mostrar aqui um bebedouro artificial, sendo que o rio passa ali, ó, a 200 metros daqui de baixo. A divisa da fazenda é no rio. Aí aqui sobe até a divisa do Coati. A cerca aqui é assim, ó, 4 fios de arame. Mas tá tudo. Aqui ainda tá bonitinho, né? Umas estaquinhas, uns morãozinhos. Porém, o resto tá tudo caído. A cerca tem, mas tá tudo caído. Agora vou mostrar aqui a aguada aqui, uma represa artificial. Ai, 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 passa aqui embaixo de arame. Ai, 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 minhas costas. Ai. Passei. E essa é uma da. Tem que ficar meio esperto aqui com o jararacuçu aqui na beira desse lago aqui. Essa aqui é uma das represas. É o bebedouro do gado. Essa aqui é uma das represas. Opa, beleza? Ali era uma antiga casa, inclusive nós moramos lá. Está abandonada. O rio passa ali. E aqui? A vegetação aqui é 3 vegetação. Caatinga,
Mata Atlântica e Cerrado. Agora eu vou subir lá. Lá tem outro bebedouro artificial, mas tipo assim, é próximo ao curral, pra trazer o gado no curral, aí coloca lá. Aí o gado vai beber lá. E aqui é como que fala, água franca. O gado sobe pra comer, depois bebe. Aí tem uma cerca ali fechada, tá? Caso... Que gado tem que olhar todo dia. Aí caso não queira que fique água franca, aí fecha ali. Aí sobe para beber lá no curral. Tá, olhar o gado todo dia. Aqui é outro bebedouro artificial que eu falei. Aí a divisa da fazenda é aqui, essa estrada que sobe aqui uns 3 km.9. Sobe, aí tem outra estrada lá. Aqui, como eu falei, aqui é três propriedades, duas juntas, depois salta o vizinho lá na frente, aí tem outra propriedade. E aí, subindo essa estrada aqui, tem outra propriedade, só que aí é bem separada. É a 10 km daqui, que não é na beira do rio que fala. Aqui, cancela aqui, tá? Deixa eu arrumar essa cancela aqui. Tem uma rua aqui, morando aqui. Poder entrar. Que é um curral, é um curral, bebedouro artificial. Ali tem um tronco, se passar o asfalto aqui, vai ter que destruir isso aí, eles vão ter que indenizar essa parte, vai ter que fazer outro pra cima. Assim. Aqui é um coxo, borsal, e aqui é um bebedouro artificial. Aqui a água entra... Aqui traz através de bomba. Polícia. Aqui é zona rural, mas... Ó, pode ver que é a próxima cidade ali. Cidadezinha. E isso aí, eu vou jogar no mapa e vou passar as coordenadas, quantos hectares tem em total, e vou falando. Bora lá, propriedade que está vendo é aqui. Essa daqui, ela começa aqui, ó, a casa aqui que eu te falei, ó. Essa é a casa, aí ela vem aqui, sobe aqui. Oi, daqui a pouco, espera aí, só mostrar um negócio aqui. Aí passa por aqui, volta aqui e desce aqui. Esse trecho de mata aqui, ó, termina aqui onde tem esse pontinho aqui, ó. Aí que tá a divisão. Aqui é uma propriedade. Aqui é outra. Aqui é uma do vizinho. E essa é outra. Então são duas propriedades juntas. Salta essa no meio aqui, ó. Três propriedades aqui nesse terreno. Esse trecho de mata aqui, ó.